Bom dia, pessoal. Eu e o Emerson aqui nessa manhã, né, Emerson? É sim, bom dia, pessoal. Meu esposo já deu esse começo antes dele ir lá para o serviço que ele está fazendo do rapaz. E eu e o Emerson aqui limpando esse acero para a gente organizar essa parte aqui da roça. A gente vai fazer uma plantação mesmo aqui. Mas essa parte do pasto aqui, do acero para baixo, como o seu Chico gosta de carneiro, diz ele que ainda vai deixar por enquanto esse daí de baixo. A gente vai limpar essa parte aqui. Depois a gente vê o que é que vai fazer com esse restante aí. Se vai ser pasto, o que é que a gente vai fazer. Mas, para nossa criação, como disseram, vocês podem se arrepender de criar uma vaquinha e não tem onde bote. Mas o pasto é pouco, gente. Se a gente for criar uma vaquinha aqui, um mês tem pasto suficiente para ela. Mas depois, por mais que a gente bote ração, a bichinha vai sentir. Assim, a falta do pasto, né? Porque não vai ter pasto suficiente para ela. A gente só tem esse pasto aqui mesmo. É melhor plantar roça, é mais futuro. Criar um carneirinho, pelo menos, se ele resolver, vai servir. Ainda dá. Para adubar as plantações com o estume que o carneirinho a gente conseguir ir juntando, né? Já dá para botar nos canteiros de coentro, essas coisas. Mas essa parte aqui já dá um plantio bom de macaxeira, alguma coisa que a gente queira plantar aqui também. É isso aí, pessoal. Eu e o Emerson vamos começar aqui essa limpa, esse acero. E conforme a gente for fazendo por aqui, a gente vai mostrando a vocês o nosso trabalho. Do mato, não estamos limpando bem limpo não, mas estamos tirando boa parte do tatu. E já chegamos aqui esse tanto, né? Eu e o Emerson. O tanto de mato que a gente já está conseguindo, né? Falta pouco agora para chegar ali na parede. É, esse é o cerro aqui que a gente está fazendo.
muito assim. Vamos por aqui, né? Quando assim, a seca fica bem pra gente plantar roça aqui. E fé em Deus, futuramente vai dar certo esse plantio. Estava olhando e vendo o cafetinho que eu gosto, pé de araçá ali, tem umas duas. Pé de araçá? É, como foi gado, aí eles não comeram não, mas se fosse carneiro, gente, eles tinham pelado no pé. E é bom que a gente vai plantar roça aqui, mas eles não comem mais a araçá aqui. Será que o pessoal conhece essa fruta? É tipo uma goiabinha, só que o gosto dela, gente, é diferente. Da goiaba mesmo. É. Isso aqui é uma frutinha que tem um saborzinho meio salgado, amargo. Eu não sei explicar bem, mas eu sei que é um fruto delicioso. E assim, nessas áreas de pasto, área de cerrado, tem bastante essas frutinhas aqui, que é tipo um pezinho de goiaba, mas é araçá. Conheço por araçá, vocês aí conhecem por outro nome, diga aí, porque se sabe, né, a gente já fica mais informado, que ela deve ter outro nome, cada região muda o nome um pouco, né? Então por aqui, essa limpa, e daqui a pouco a gente vai dar uma paradinha, que eu vou pegar de almoço, e por enquanto, vai dar pra gente limpar mais um pouco aqui, e depois a gente mostra aqui. Pronto, pessoal, demos uma paradinha agora, né? Nessa limpa aqui do aceiro. Já tá chegando o horário de almoço. Vou cuidar do almoço. O Emerson também vai pra casa, mas eu vou limpar o galinheiro das galinhas, fazer alguma coisa que precisa fazer e depois a gente continua aqui nessa limpa desse aceiro. Pronto, pessoal, quem não te visto, deu uma olhada na gincada que tava cega. Os meninos já começaram a limpar aqui, ó. O Emerson, a minha esposa. Eu comecei de manhã, não foi já ali embaixo? Foi. Deu o começo. E a gente continuou para aqui para cima. Até aqui, pessoal. Se você fizer cima, não botar fogo. Tem que botar um foguinho aqui para cima. É, vai sofrer muito, né? Vai sofrer muito para limpar isso tudo aqui ainda. Tem que fazer isso antes de acabar, pessoal. Tem muita fuga. Se chover aqui, ó, acaba de limpar, já era. É isso, homem? É, sim. Isso aqui dá pra sua mãe fazendo isso, né? Pra você, né? Uhum. É pra espalhar, né? Vai ficar por ali, ó. Não enterra esse capim, ninguém não enterra não, é muito capim. Pois é, pessoal, vamos voltar para o temporário de vídeo. Olha, pessoal, uma surpresa ali para vocês. O pavão com a cauda dele ali, se exibindo. É pequeno ainda, que é filhote, né? Mas é lindo quando ele faz isso. E se a gente se aproximar, ele não fica se amostrando que nem ele está ali. Já fiquei parado um tempinho aqui. Veja que as peninhas dele tá surgindo, né, um pouco, porque ele é pequeno ainda, não está totalmente formado ainda, ele é filhote ainda, mas a exuberância, né, coisa linda, maravilha que está ali, ele se exibindo para fêmea, né, eu acho, não sei, né, eu sei que ele está ali, dançando, mas se a gente se aproximar mais, gente, ele fecha aquela cauda linda, maravilhosa dele. Mas é lindo, né? O jeito que ele fica. Ainda sendo filhote, mas é lindo quando ele faz isso. É isso aí, pessoal. Oi, pessoal. Eu e o Emerson já almoçamos. O pai dele também já chegou, almoçou. Ajudou um pouquinho aqui.
antes de ir trabalhar, mas ele foi trabalhar no serviço dele. E eu e o Emerson vamos continuar aqui limpando esse acervo. Quando a gente terminar aqui, a gente vai limpar ali embaixo. Até onde ele disse pra gente limpar. Aí ele vai limpar descendo agora, né? Todinho aí. É. Até onde for preciso a gente vai limpar. Uhum. Quando ele chegar, se a gente ainda estiver aqui, que é demorado, não é muito bom não para limpar essa bucha de capim seco. Do jeito que tá, gente. E a gente não tá limpando bem limpo. Tá tipo capinando. Só parando mesmo. Se dá para tirar, a gente tá tirando. E é isso aí, pessoal. Quando ele chega assim, a gente vai terminar, a gente termina junto, como sempre, né? Tá eu e o Emerson aqui, vamos continuar por aqui, depois a gente mostra vocês. Pronto, pessoal. A gente estava aqui na limpa, né? Como vocês estão acompanhando aqui o nosso trabalho. Já terminamos essa parte aqui. A largura vai ser essa mesmo. A gente vai continuar descendo, limpando ali para baixo. Até onde for preciso limpar. E o tempo hoje está por aqui assim, gente. Nublado. Uns pingozinhos de chuva de vez em quando. Está começando a chover. Mas enquanto não chove, a gente está por aqui trabalhando, eu e o Emerson. Quando o pai dele chegar, quem sabe, se a gente ainda estiver aqui, que é demorado esse trabalho, viu? E cansativo. Mas estamos aqui, damos conta. E enquanto não chove, eu e o Emerson vamos continuar por aqui trabalhando. Depois a gente mostra a vocês. Pronto, pessoal. Já estamos por aqui, né? Limpando esse tanto de acero que a gente já está limpando aqui. Eu e o Emerson. Falta mais pouco agora, né? A limpa do mato tá braba, mas estamos aqui, né? Não estamos arrancando raiz, só cortando um pouco para deixar o acero limpo. E é isso aí, pessoal, já falta mais pouco. Eu ainda estou naquela bolada ali terminando, o Emerson já terminou a parte dele, já vai começar outra e eu ainda estou ali amanhã. Mas o tanto que eu fizer, o Emerson, o pai dele, já não vai fazer, né? Estou aqui ajudando também, dando o meu melhor. Mas em um dia a gente já fez quase tudo, não é? É, eu tô abaixo do cajueiro um pouquinho. Nessa parte ali que tá mais estreita, foi por ali, mais ou menos, que ele tá. E esse tanto que a gente já limpou. Meu dia ele deu um pouquinho. Lá em cima também? Também, como disse. Arranhou um pouquinho trabalhando, mas logo deu o horário dele e ele foi, ficou eu e o Emerson aqui. Ainda estamos aqui trabalhando. Conforme a gente tá fazendo por aqui, a gente tá mostrando a vocês, né? Fazendo esse trabalho aqui nesse acervo. É isso aí, pessoal. Pronto, pessoal. Cheguei agora do serviço e já topei meu amor aqui, terminando aqui esse varedo aqui, ó. Chegamos até o final agora, né? Deixamos o varedo aqui. Eles chegaram até o final aqui e agora eu tô dando uma de mãozinha aqui pra ver o que a gente faz hoje. Né, meu anjo? É sim, pessoal. Quero largar a lavoura aqui a pedido de todos meus inscritos, seguidores. Estão pedindo para a gente largar a lavoura aqui, ó. Aí eu abri esse rumo aqui para a gente. Porque se a gente for limpar isso aqui para enterrar esse capim, não tem como não. É a trabalhada de baia, é para se matar. Aí não dá certo. E se for para passar o arado? Com ele assim, mufungo, também não dá certo. Não. O gado não passa não. O trator também não passa não com esse mufungo não. Aí só vai somente plantar capim de novo. Mas tem que dar um jeito nesse capim, né, meu? É sim, pessoal. A trabalhada fica marcando. Chovendo, verdade. Até ficando molhadinha, o carro de boi já passou arado, já cobre boa parte do capim, né? E depois, o mufungo que ficar por baixo aí já, né? Já fica mais menos. E é isso aí, pessoal. A mesma coisa que eu fiz lá em cima, eu vou fazer aqui embaixo. Né? Vou largar umas bananeiras aqui, que nessa terra aqui, a terra já é mais ruim aqui, essa terra. Não é muito boa não, essa terra aqui embaixo, não. Pode olhar com o capim, só é essa grama minha cabulosa. Mas eu vou plantar a bananeira aqui. Disseram que aqui dá uma bananeira muito boa. Aí eu vou... Essa parte de baixo aqui, onde der essa meia banda aqui, eu vou fazer uma matinha de bananeira, né, monjo? É sim, tirar um tranquilo de bananeira. É, tranquilo de bananeira. E daqui para cima a gente vai largar roça. Vamos largar... O que tiver de plantar para a gente comer, a gente vamos plantar aqui, né, monjo? É, diversificar. Plantar várias coisas. Pronto, diversificar. Né? Como ela falou. E é isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Graças a Deus, estou aqui. E vamos ficando por aqui, né, meu anjo? É sim, pessoal. Que Deus abençoe cada um de vocês. Que Deus abençoe todos os nossos inscritos, seguidores. Né?
E todos fiquem com Deus, recebo o abraço desse Deus lindo e recebo o abraço de todos os pessoal. Tchau, pessoal. Fique com Deus. Tchau, pessoal.